Aí, quanta aí, gente, aí, filho! Eu comecei a fazer isso. Tá vindo? Nego, nego! Ah! O que está acontecendo, filho? Olha, quanta gente, filho! Cadê a princesa? Para de balançar, Liane! Cadê a foto? Balança! Quem estava gritando? Você que tava gritando no meu ouvido aqui? Pode gravar tudo de novo, porque eu tava gritando.